O pessoal recebeu uma chamada aí. Já veio aí, senhor, só um momento. Tá. Recebi uma chamada aí de um cachorro atropelado, ó, gente. Com chuva aí. Tá, ele tá sentindo dor, ele tá meio nervoso. Ele deve ter dono, tem uma coleira ali, gente, mas ele tá sentindo dor. Aí, ó. É um bicho preto aí, gente, aqui, ó. Ele tá com um inchaço no rosto. É pela batida, realmente tá inchado ali, ó. Bateu o rosto também, ó. Olha aí, gente. Se esse cachorro for de alguém, gente. Mas ele tá respirando meio ofegante. Esperamos poder ajudá-lo. Faz o seguinte. E agora? Vai pegar isso. Segura aqui. Vamos ver. Deixa eu ver, eu vou pegar essa jaqueta. Qualquer coisa eu lavo. Vamos ver se ele não vai morder. Meu Deus, onde ele tá? Ele tá com. Ele tá meio gelado. É que ele tá na chuva, né, também. Pessoal, eu vou pegar esse cachorro aqui, vou levar pra casa, porque hoje tá tudo fechado. E vou falar com o Maroni pra ver se nos dá um apoio também. Vereador Maroni de Porto Alegre. Ele tá meio ruim, ô César. Vamos ver se ele não vai. O bom. Deixa eu ter que encostar o carro aqui. Não, aqui embaixo não dá, porque depois acho que não sai. Vamos ver uma coisa aqui. Aqui tem uma fossa. Uma fossa, falta uma. Tem um buraco. Uma maca, né? Uma maquinha. Vamos ver se ele não vai sentir dor, se ele não vai querer morder. Calminha, calminha, cara. Não me morde, tá? Não me morde que eu quero te ajudar. É isso aí, pessoal. Tchau, vizinho.